if you with it, cause I'm with it, baby. I haven't heard from you and I'm in it, baby. Just tell me what to do and I get it, baby. Gucci and Prada. Trip to your crib in the middle of the night. I don't let you miss me cause I put it down right. Damn, babe, I can put you on a flight. You know that a nigga like me can change your life, oh, babe. Puxou o pescoço.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O jogo do lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu vou olhar para cima, botar o demônio pegando embaixo do queixo e levantar a cabeça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desceu a cabeça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos girar a cabeça em sentido horário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Em sentido anti-horário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse vai ser o movimento básico. E agora vamos parar. Bem, galera, antes de começar, vamos fazer o seguinte: vamos começar levantando braço direito, braço esquerdo. E descer 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Mais uma vez: braço direito, braço esquerdo. E 1, 2, 3, 4. Nessa descida, a gente começa sempre com a direita. É, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Entendeu? Mais uma vez: 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Fez o 4? A gente vai fazer. Cruza atrás, abre. Cruza atrás, abre. Mais uma vez? Fez. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fez o 4? Juntou. 2, 3 e um tapa para marcar 4. Mais uma vez? A gente fez. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3. Quando estiver aqui embaixo, bota a ponta do pé para cima, que a gente vai jogar a ponta para lá, junto com essa perna aqui. Vai assim, ó. Entendeu? A gente pega 1, volta, 2, volta. Entendeu? Vai ficar 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, volta, 2, volta. 1, 2, 3. Um pouquinho mais rápido agora. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Vamos levantar a perna esquerda. Duas vezes. 1, 2. Depois a direita. 3, 4. Deu? Vou fazer. 1, 2, 3, 4. Sempre, quando você levantar a perna, dá uma flexionada no corpo e no joelho. Rapaziada, 1, 2, 3, 4. Mais uma vez, no início. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mais um. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Marcou 4, vai fazer. 1, 2, 3, 4. Entendeu? Direita, esquerda, direita, esquerda. E desce. Mais uma vez, fez. 1, 2, 1, 2, 3. Quando fez o 3, vai levantar a perna direita e jogar o corpo para esquerda. Depois vai meter. Vai fazer 1, 2, 3. Entendeu? Só que com mais solto, mais gingado. Vai fazer 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Entendeu? No início vai ser 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Entendeu? Fez 1, 2, 1, 2, 3. Fez 1,
dois, três. Quando acabar o três, vai fazer um, dois. Entendeu? Ou aqui. Entendeu? Como se fosse por enxinhado. Mais uma vez. A gente fez um, dois. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois. Quando jogou com dois, vai dar quatro vezes para lá. Ó, um, dois, três. Entendeu? Vai jogar um, dois, três. Sempre jogar aqui, a cabeça vai junto. Um, dois, três, quatro. E o pulo vai permanecer. Entendeu? Ó, um, dois, três, quatro. Do início, vai fazer cinco, seis, sete, oito. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Entendeu? Só para a gente. Um, dois, três, quatro. Fez o quatro? Você vai jogar o dois. Vai jogar um. Pega a perna direita e a mão passa por cima. Um, depois volta. Dois, depois pega a agarrada. Três, quatro. Entendeu? Fez, ó. Um, dois, três e quatro. Entendeu? Sempre joga a mão. Três e quatro. No início, fez. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, quatro. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Jogou oito, vai voltar para lá. A mão é linda, você vai jogar. Ou aqui, ou mostra a blusa, qualquer coisa que você quiser. E jogou dois, um, dois, três, quatro, voltou, um, voltou aqui, foi mais um para lá, dois, vai checar o braço esquerdo, vai dar, direita, esquerda e ajeita, entendeu? Fez o dois, um, dois, três e quatro, jogou cinco, seis, sete, oito, jogou a mão, um, e dois, três. Mais uma vez, no início, fez. Um, dois, três, quatro. Fez. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Joga. Um, dois, três, um, dois, quatro. Um, dois, três, quatro. Cinco. Seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Jogou oito, parou aqui. Vai dar tipo um pulinho. Deu, jogou aqui, deu um pulinho. E vai marcar dois. Um, dois. Entendeu? Deu um pulinho. Um, dois. E vou ligar na frente. Três, quatro. Entendeu? Fez o pulinho. Um, dois, três, quatro. Fez três, quatro? Vai fazer cinco, seis. Uma vez, três. Um, dois, três, quatro. Esquerda, direita. E um, dois. Entendeu? Devagarzinho. Fez. Um, dois, três, quatro. Esquerda, direita. Um, dois. Marcou dois, vai dar uma palma e vai dar contratempo. Contratempo. Entendeu? Fez. Esquerda, direita, esquerda. Isso é contratempo. Entendeu? A gente fez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Contratempo. Contratempo. São duas vezes. Chega. Contratempo. Fez o contratempo, levanta o joelho, a gente vai jogar o dois. Dois não. Um, dois. Um.
e a direita e a esquerda vem. Vai fazer pum. Depois vai fazer um, dois, três, quatro. Joelho em cima agora. Um, dois, três, quatro. Deu bem? Mais. A gente fez um, dois, três, quatro. Vamos fazer mais. Um, dois, três, quatro. Vamos de início? Cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Desce, joga. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Dois, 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 um, dois. Joga. Abre, joga. Abre. Mão. Um, dois, três. Pulinho e vira. Um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bate, contra tempo, meio, 1, 2, 3, 4, eu vou jogar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais 1, 1, 2, 3, 4, no caso, 3 vezes, 1, 2, vamos dizer, 1, desce um, dois, dois, e um, dois, três, quatro, troca, um, dois, três, quatro, mais um, dois, três, quatro, fez aqui, parou o quatro aqui, a gente vai dar de uma corrida pra frente, um, dois, três, entendeu? Não tá calando, já, sozinho, a gente fez, um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, um, dois, três, quatro. Dois, três, quatro. Fez dois, três, quatro. A gente vai juntar a fazer um, dois, três. Eu, ó, on. Tu, tu, tu. Eu, um, dois, três. Primeiro vai ser a mão direita. Direita, esquerda, direita. E mexe a mão. Direita, esquerda, direita. E para o outro lado. Esquerda, direita, esquerda. Deu, é. Um, dois, três. Um, dois, três. Entendeu? E vai jogar. Um, dois, três, quatro. Deu direita, esquerda, gira, para. A fotografia é isso aí. Vamos no início. Cinco, seis, sete, oito. Um, dois. Um, dois, três, quatro. Dois. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Um, dois, três. Desce. Um, dois, três, um, dois. Um, dois, três, quatro, dois, um, dois, três, quatro, joga, um, marca, dois, marca, mão, um, dois, três, pula, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, contra, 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 um, dois, três, já, um, dois, três, quatro, um, dois, um, dois, três, quatro, um, dois, um, dois, três, quatro, um, dois, três. A gente vai aqui, ó. Um, dois, três. Vamos andando aqui, ó. Um, dois, três, quatro, um, dois, um, dois, três, quatro, um, dois, um, dois, três, quatro. No topo, um, dois, três. Vamos ali, ó. Um, dois, três, um, dois, três. Deu? Tá na jogadinha. Juntou? Um, dois, três. Um, dois, três. Jogou. Um, dois, três, quatro. E nós vamos aqui encerrar ali. Basicamente isso. Vou fazer uma música. Vocês conheceram a música? Porque eu botei ela ali no começo. E é isso. Basicamente isso. Tá bom? Tamo junto. Valeu.